Peguei tática boa. Vamos agora torcer pra ir ajudar a gente. Já começou ajudando com o Pelé 98. Pelé com seu belo sorriso, não é mesmo? Rapaziada, deixa o like porque o IFC tá chegando. EAFC 24 está chegando. Então vamos de Campbell aqui. E para você não perder nada, não perder nenhum vídeo que eu vou lançar aqui no canal quando o EAFC chegar, se inscreva, ative o sininho e deixa o like. Faça isso, tá? Tipo, eu sei que é uma parada já que, mano, né, todo mundo pede há muito tempo atrás, mas agora a gente tá num momento muito da hora. Então para você não perder o lançamento do EAFC, faça isso, que aí quando eu soltar os vídeos, o YouTube vai notificar você de alguma forma. E vamos embora, vamos embora. Queremos jogadores brabos nessa reta final, tá? Não é porque a gente tá indo embora do FIFA 23, a gente não quer os caras brabos. E olha só, Benacer, temos o Depay, Brandt, mas aí o Bellingham, o time, Tots, né, Tots. Temos aqui um bom time, tá? Dois icons legais, o Pelé, nem se fala, Tchouameni e o Bellingham. O Jota, eu tenho as minhas dúvidas ainda quanto a ele, tá? Ele é bom ali na cartinha dele, mas não sei. Vamos lá pra zaga. Já testei o Lúcio 98 e posso falar pra vocês que é muito bom. Seria interessante ele aparecer aqui de novo. Não veio ele, vamos de Pacho. Por enquanto o time tá da hora. Vamos pra lateral esquerda. Olha, não tá caindo, hein? Closerman. Agora poderia vir aquele Carvajal maravilhoso, Futs. De Lourenço também é bom. Mano, será que a gente vai conseguir um time inteiro seguidinho? Bom? Olha, deu bom, hein, manos. Time inteiro aqui, ó, já daria pra ir pro jogo. Já daria pra ir pra cima dos adversários. Um time inteirinho já completo, mas a gente quer umas cartinhas melhores. Vamos ver se a gente consegue no banco. Lafonte vai ser aqui. Eu queria uns futs apelões ali pra encaixar talvez no meio campo também. Não sei. Tagliafico. Um Lúcio 98, por que não, né? Por que não sonhar? Araújo 96. Cara, esse Araújo aqui é brabo, tá, gente? Esse aqui é brabo. E ele, mano, vai ter que ser titular aqui, ó. Adeus, Otamendi. Talvez também seria interessante conseguir um meio campo central. Porque aí a gente tira o Pelé time titular só pra ganhar um entrosamento. Veio o De Bruyne, mas o próprio De Bruyne tem cartinhas melhores, né? Mas tudo bem. Deixa eu encaixar já o De Bruyne aqui. Pior que não ajudou em nada o entrosamento, né? Mas beleza, beleza. Opa, olha outro português, é o dia dos portugueses aqui, hein? Pedro Gonçalves, temos dois pontas portugueses interessantes. Etoio Blanc. Bom, a gente tá bem munido na zaga, né? Vamos pegar o Eto. E aí o nosso português vai pro banco. Cara, esse draft tá muito legal. Mas eu queria umas cartinhas ainda melhores. Sempre tô sonhando, né? A gente sempre quer melhor, não adianta. Tem que ser ambicioso. Não tem jeito, não tem jeito. Agora a reta final, eu acho que vai ser triste. Porque o time todo foi bom, até aqui. Pronto, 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 esquece, esquece. Ele voltou, senhoras e senhores, Neymar 99. O único problema do Neymar 99 é que a gente sempre consegue ele, é a segunda vez, né? Sempre, eu falo assim como se tivesse tirado ele 80 vezes. Mas é a segunda vez que a gente consegue ele e não tem a posição dele na tática. Ele é meio campo ofensivo e aí eu tenho que improvisar ele na ponta esquerda. Tudo bem que ele joga de ponta esquerda. Mas, cara, eu queria pegar ele ganhando entrosamento aqui, tá ligado? Pra deixar ele ainda melhor. E se liga, ele é 99, mas se ele pega 3 pontinhos de entrosamento, provavelmente ele vai ganhar um upgrade ali, talvez em finalização, em passe, não sei, mano. Mas enfim, Neymar 99, Pelé 98, hein? Que duplinha dinâmica. Soltos já era. E agora pra fechar. Oxe, tem até o de balinha aqui, hein, manos? De bala. Olha, curtiu o time, manos. A gente vai fazer uma paradinha aqui muito doida. Cara, imagina a gente juntar Neymar 99, Pelé 99. A gente vai tentar fazer isso ainda, tá? Hoje a gente conseguiu Neymar 99, Pelé 98. A gente vai atrás dos dois 99 ainda. Cara, deu 95 de classificação só pra vocês terem uma ideia, hein? Olha, o negócio ficou brabo. Então a minha ideia é essa. A gente bota o Pelé no lugar do De Bruyne e o Neymar no lugar do Campbell. E vamos pra cima. Vou pegar aqui o Pacheta. Senhor Pacheta vai ser o nosso grande treinador. E aí tá o time. Chegou a hora de testar Pelé e Neymar juntos. O cara também está com Pelé 98, hein? O time dele tá bom, mano. Meio campo ali forte. Bora fazer a marcha acontecer, então. Pelezinho, sai De Bruyne. E aí o Campbell. Dá até uma pena tirar o Campbell, né? Mas a gente vai de Neymar. A gente vai deixar os dois juntos, ó. Pelé 98 e Neymar. Vamos ver qual é o jogo. Qual é a proposta das duas equipes aqui. Ó o Etozinho, hein? Davis. Davis e Eto. Bola nas costas de todo mundo. Boa, meu goleiro. Ó o Bellingham. Ó o Bellingham, quase, mano. Entrou Neymar e Pelé, hein? Neymar agora no cruzamento com o Pelé. Rapaz, quase deu bom. Pelézinho vai tentar, vai voltar pro Ney. Boa jogada. Ai, tentei o cruzamento pra trás. Tabelinha. Pelé. Ah, mano, começou com esses goleiros aí que não tomam gol por nada. Pelézinho. Buscas.
Acho que tá mal. Bellingham. Olha o Ney. Que chance pra desempatar. No... Ah! Fecha a porta, tem perigo ainda. Que isso, mano. Sacanagem, hein? Boa jogada. Eto. Que chance! Finalmente. Finalmente o primeiro. Agora o goleiro não pegou. Etozinho. Boa bola. Eto se manda de novo. É pra fazer. Boa jogada. Golaço do Puskas. Golaço, 2-0, vambora. Leu bem na jogada, passe interceptado. Ei, já deu um perdido. O time tá jogando em casa. Deu certo ainda. Controlar a posse de bola. Bola pro Pele. Ah, o que aconteceu aqui, gente? Eto'o escapou. Ah. Estamos quase no intervalo. Grande vitória parcial em casa pra festa da galera, Caio. Olha o Leizinho. Cruzamentaço. Defesaça também. Defesaça. Pelé com a bola. Bora, Melatera. Bora, Melatera. Pelé. Devolveu pro Latera. Três. Tá faltando um do Neymarzinho, né? Tá todo mundo fazendo gol. Ok, ele desistiu. Ele desistiu. Olha, vou falar bem a real pra vocês. 3-0 ainda foi pouco, né? O goleiro dele fez muito milagre. Olha, futebol. Mano. De balinha, Rashford, eu Ronaldinho, timaço. Olha o De Bruyne. Ah, quase. Pelé vai tentar. O cara sai pelo meio. Corajoso, hein? Antecipa bem e corta o passe em profundidade. Olha a besteira que eu fiz. Pra arriscar, pra fazer. Boa. Bola bloqueada. Voltou pra ele. Faltinha, faltinha. Fiz a falta. Ele tem uma chance de ouro aqui. Vamos ver se ele vai aproveitar. Deixa eu trazer o Pelé pra cá. Boa, meu goleiro. Pegou. É do meu goleiro. Esquece. Pelézinho. Agora com Bellingham. Boa jogada. Golaço, mano. Bellingham e o Pelé se procuraram e fizeram tudo acontecer. Ele bateu bem também, mano. Boa bola. Que chance! É pra desistir. É pra jogar o controle na parede. Mano, goleiro. Que foi isso, goleiro? Imagina se acontece comigo. Eu ia ficar muito pistola, velho. Que isso? Mano, só se desviou a bola. Depois a gente vê direito isso aí. Estranho demais. Neymar com ela. Ele escapou. Tem tranquilidade, procura um espaço. Ney. Ai, merecia, mano. Pelé não é tão alto, né? Meu pai, queimei minha língua. Queimei minha língua, que isso? Falei, Pelé não é tão alto, né? Vai lá e mete um gol de cabeça. O cara desiste. Que isso? Cara, agora isso aqui foi o gol aqui do jogo, né? Vamos ver o que aconteceu direito aqui. O Eto'o levou. Devolve pro Tchouaméni. Cara, foi um frangaço absurdo. Foi um bug, sei lá, mano. Ó, a bola não desviou. Ele devolveu a bola pro goleiro, praticamente isso. Estou no meio. Que movimento foi esse, meu goleiro? Olha isso, gente. Mais um com o Ronaldinho Gaúcho. Timão também. Bora, Puskas. Oxe, Casemiro veio atrás e não deixou o Puskas jogar. Puskas. Trabalham com paciência. Vou jogar. Opa, pênalti. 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 Pelé já tinha feito a finta, mano. Vamos lá. Neymarzinho tá merecendo um golzinho hoje. Vamos ver o que ele vai fazer. Bora, Ney. Bora, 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 bora. Boa, Ney. Boa, Ney. 1-0. Bola nas costas. Perdeu, hein? Perdeu, hein? Agora meu zagueiro ali comeu, hein? Comeu o vento ali. Se atrapalhou sozinho. Neymar com ela. Jogadaça do Ney. Boa, mano. Golaço. Que isso? Mano do céu. Que foi isso, velho? Neymar gosta e tem a bola. Jogadaça do Ney. Vai, faz o gol. Ai, que defesa.
Falta na jogada, juizona da vantagem. Boa jogada do Ney. Atenção, boa, bola enviada. Pênalti. Pênalti. Tá maluco. Pênalti. Mais uma chegada violenta do Petit. Poderia expulsar já, né? Vamos com o Ney de novo. Se não botar a cabeça no lugar, vai ficar pior ainda. Aí o Ney. Parte pra bola, Neymar. Nossa, que pancada. 3-0. O chocolate tá desenhado. Jogadaça. Ai, pô, que isso? Que isso? Que isso? Que isso dele, mano? 4-0, o goleiro dele. Que foi isso, mano? O placar é confortável e não deve mudar. Sobra. Vai, mais um. Cara, você tá com o goleiro, velho. 5-0. Foi embora, se manda. Ó, Puskas. Que chance! Vai, Ney, mais um então. 6. Cara, será que ele não vai existir, não, velho? O cara se irritou, eu acho, velho. Vai fazer gol contra? Vai segurar o jogo até o final, mano? Para, então desiste, mano. O cara ficou irritado. Que culpa eu tenho, né? Aí, ó. Toma mais um, então. 7. 8. 8, meu Deus. Mano, ele não vai jogar mais, ele tá irritado. Pressão no goleiro, atenção. Ele tá irritado, velho. Aí desiste, né, então. Então desiste. Vai, desocupa a moita aí, filho. Não quer jogar, mano. Tá tomando uma goleada absurda. Chamei meu goleiro, hein. Chamei meu goleiro, vamos lá, vamos ver se ele vem em cima. Saí com o Ramsdale. Eu acho que tava até demorando pra torcida começar a reclamar. Faz tempo que o time não joga nada. Ou se... Perdi a bola, agora ele foi pra cima. Tá, agora ele vai fazer o golzinho dele. Vamos ver se ele vai fazer mesmo. Perdeu, mano. Perdeu. Teve a chance, hein? Sair com o goleiro, mano. Pra fazer! 10. Agora eu tô no modo automático. 10-0. Que piada esse adversário, que piada, hein? Mais um, mais um. Vai, toma. Ele tava livre, era só empurrar pro gol. 13. Só na contagem, rapaziada. Liso, Neymar escapa. Opa, pênalti, pênalti. Mais um. Mais um, 14. É a chance dele, perdeu. Perdeu, teve mais uma chance pra ele fazer um golzinho e ficar feliz. Agora, filhão, vai. Tem jeito, ele não consegue. Palmas pra ele, cortou bem o passe. Olha, fez um gol. Conseguiu fazer um golzinho. Vou até, ó, fazer uma baixadinha pra ele aqui. Conseguiu fazer um golzinho, amigo. Acertou uma bola na trave. Nossa, deve estar felizão, hein? Deve estar felizão. Arbitragem confirma mais um minutinho de acréscimo. Tem mais uma chance, hein? Vai, perdeu. Perdeu 14-1 pro nosso adversário. Que ficou insistindo. É, estamos numa final. E pior que eu não vi o time do cara, hein? Vamos ver se a gente continua nessa pegada boa. Que isso, mano. O cara esconde a bola bem demais. Tá maluco, aí não, né? Tira daí. Agora já vi que a gente vai ter um jogo pegado aqui, hein? Etozinho escapou bem. Tenta achar espaço. Tchouameni tentou, né? Bloqueia a defesa. Boa, Pelé. Ele corta, afunila o lance. Olha o Ney de fora da área, mano, se faz. Bora, Pelé. Neymar bateu, vem. Rapaz, que perigo. A bola ficou com ele ainda. Tá com o Real Oran 99, muito provavelmente. Caramba, a bola voltou pra ele, vamos tomar. Droga, mano. A bola ficou ali, ali sobrou. Toquei errado e Insigne fez 1-0.
Vacilei, hein? Ele também vacilou, sozinho. Olha o Lewandowski, levou. Lewandowski pra fazer! Gol! Ele só correu e eu não consegui parar. Ele foi correndo só. Só foi correndo. Eu não consegui parar. Lewandowski 99, da hora. São dois de vantagem agora no rapaziada, final sempre é tenso, não tem jeito, mano. Final sempre é um bagulho difícil. Pra recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Faz o gol. Boa! Pele Renato atento. 2-1, vamos buscar. Tentou. Defesaça. Faz milagre, goleiro. Tentou. Boa, empatamos. Empatamos. Conseguimos. Tamo no jogo de novo. A bola gira pelo gramado de Ben. Vou jogar. Ai, na hora do passe foi travado. Mano, o cara saiu perigoso e deu certo, mano. Vou tomar de novo. Saí errado de novo, mano. Dois gols que eu saí errado. Dois gols que eu dei pro cara, mano. 99, o Lewandowski faz a festa. Apresentasse que eu dei ali no meio. Na frente da área. Caminho livre pro Eto'o. Buscas. Eto'o. Boa. 3-3. Jogado de calma. Bola nas costas. Ai, meu Deus do céu, minha zaga. Tem que se preocupar que esse Lewandowski aí, pelo amor de Deus. Tá ganhando todas. Bola com o Valverde. Lewandowski de novo. Boa. Boa bola. Pelé fez. 4-4. Agora vamos ver se a gente consegue parar esse Lewandowski, né? Que o cara chuta é goma. Vem com a bola, se quiser, passa. Foi jogada. Faz o gol. Ai, defesaça. Escanteio. Vai o Pelé. Ninguém lá, mano. Foi jogada. Ah, era pra ter passado. Viajei. Escapou bem. Boa, meu goleiro. Mas vou te falar, hein. Que chutaço que ele acertou. Qual a chance de dar um chute desse ângulo? Não, o Lewandowski tá virado pra lua, mano. Que isso, ele encosta, ele faz o gol. Caramba, velho. Pior que no segundo tempo a gente tá melhor um pouquinho. Jogo muito disputado. Vai, Pelé, faz. Ah, tentou. Pelé. Errou! Perde o gol, pô. Aí não. Nossa, olha o gol que a gente toma. É, não tem jeito, mano. Não tem jeito. Não vai dar. Final sempre é encardido. Não tem jeito. Você tem que jogar melhor pro cara. Não só jogar melhor pro cara. Você tem que jogar 200% melhor pro cara. Porque a gente jogou até melhor no geral. A gente deu mais finalização, inclusive. Mas... não tem jeito, ele chega, passa, faz o gol. 6-5. É 6-5, que triste, mano. Tinha condições de ganhar. Lewandowski simplesmente destruiu, né? Fez jus à cartinha 99. Ele encostava na bola, era gol. Mas olha só, mano, 13 finalizações contra 7. E o Ney e o Pelé junto foram muito fortes. A gente mereceu o título, essa é a verdade. Mas enfim, tá tudo bem. E agora eu quero juntar Neymar 99 e Pelé 99. Tamo junto e até o próximo vídeo.